Boa tarde, o Rádio da TV chegando aqui para você com as informações, os fatos e acontecimentos em forma de notícia, para você ficar bem informado onde quer que você esteja no Pantanal de Mato Grosso, acompanhando também a nossa programação pelas redes sociais, que leva para você através aqui do Facebook, do Instagram e do YouTube. Além do mais, os sites poconet.com.br, Poconet Online, parceiros pela notícia. Ir mais além, vencer desafios, procurar a superação. Motivações estas que levaram a professora Borges a desenvolver o projeto Horta na Creche Municipal Professora Dica, no bairro Santa Teresa. Muito bem, então está aí mais uma ação do Departamento de Obras e Serviços Urbanos, que faz parte da estrutura da Secretaria de Infraestrutura, todos imbuídos em fazer com que possamos ter a Poconé dos nossos sonhos e o nosso patrimônio cada vez mais bem zelado, bem cuidado. Nosso muito obrigado pela audiência e a preferência. Tenham todos uma boa tarde e um bom final de semana. TV Pantaneira, canal 11, a Guardiã do Pantanal.